aí, pessoal, tudo beleza com vocês? Pessoal, eu sou o Edivaldo do canal Peregrino Construções, beleza? Ó, hoje eu vou estar instalando nessa torneira aqui, ó, uma torneira da Deca, tá? Monocomando, ó, ela tem duas entradas, ela já vem com os engates flexíveis já embutido nela, tá? Ela tem duas entradas, ela tem água fria na direita e água quente na esquerda, beleza? Isso aqui é uma torneira da Deca, pessoal, ó. No monocomando, ó. Uma torneira da Deca. O sistema aqui de baixo é diferente, o travamento, tá? Geralmente as torneiras ela vem com essa peça aqui, ó. Aperta lá embaixo, né? Essa aqui não, essa aqui ela vem com outro, ela já vem com outra trava, tal, diferente. Um parafuso, ó. Ela vem com uma trava diferente, ó. Aí você vai colocar ela ali no furo do mármore, vai colocar esse parafuso aqui primeiro, ó. Aí você vai colocar no furo do mármore, colocar esse parafuso, aí depois vem essa chavetinha aqui, ó, por dentro, ó, encaixa aqui, ó, e você dá o aperto que você precisa, ó. Aí você vai, ó, isso aqui que vai apertar lá embaixo a sua torneira, ó, tá vendo? Aí fica livre aqui os engates, aí você aperta aqui, ó. Aí você vai usar uma chavinha, ó, e vai apertar lá o tanto que você precisa. É bem mais, essa aqui é bem mais fácil de apertar do que aquelas outras ali, pessoal. Beleza? Então esse sistema aqui, ó, que é aperto lá embaixo. Eu vou estar instalando essa torneira aqui. Então, ó, essa parte aqui vai descer ali e eu vou encaixar ali. Daí esse nível aqui, ó, ele vai lá na saída da água lá embaixo, dentro do armário. Então eu vou passar a vida rosca só nessa parte aqui, ó, de meia, tá? Essa aqui não precisa. As menores mais estreitas não precisa, por quê? Porque essa parte que tem aqui, ó, já tem uma borrachinha, tá? De vedação. Então você só vai rosquear lá depois, ó. E essa borrachinha aqui vai estar vedando, não precisa pôr veda-rosca, só veda-rosca só aqui. Aí o que que eu vou fazer? Primeira coisa, eu vou abrir ali embaixo, vou abrir a saída da água ali, vou colocar esses dois nipples, vou passar a veda-rosca, vou encaixar esses dois nipples, tá? Vou montar a torneira aqui, aí vou fazer a ligação dessa torneira da Deca. Monocomando, tá? Uma torneira de água quente e água fria, ó. Beleza, então é isso aí, galera. Ó, aqui é muito fácil, ó. Só passar aqui eu não posso esquecer dessa borrachinha aqui, ó, que vai aqui embaixo aqui, ó. Tem uma borrachinha aqui, ó. Aqui, ó, para não dar atrito no granito ali, ó, tá? Então, eu vou passar um nível primeiro aqui. Deixa eu melhorar aqui a uma montagem nossa aqui com vocês. Ó. Vou passar no furo aqui primeiro esse. Depois eu passo esse, ó. E eu vou colocar a torneira aqui no furo. Beleza? Ó. Agora que eu falei, agora. Vou por baixo lá. E vou montar essas travas aqui, ó. Vou dar um pause aqui, vou levar vocês lá para baixo. Galera, então é isso aí, ó. Coloquei a torneira lá, ó. Coloquei aqui essa pecinha, tá? Vou mostrar aqui para vocês, ó. Agora aqui, ó, eu vou dar um aperto nela aqui, tá? A chave, ó. Aquela pecinha lá e aquele parafusinho que eu mostrei pra vocês aí, que aperta, tá? Aí pega uma chavinha aqui, ó. Ó, dá uma trava bem travadinha. Tirar esse engate aqui, ó. Bem, sem posição. Mas esse aqui ainda é bom pra instalar, viu? Ó, ele vem apertadinho. Vem aqui, ó. Ó. Vamos ver se ela foi muito em cima aqui. A torneira tá centralizada aí na cuba, no comando. Ó,
Agora tem esses dois engates aqui, ó. O da direita ali, ó. Eu vou ligar lá na água fria lá, ó. Esse aqui, nesse. Aquela ponta ali, tá? E esse da água quente eu vou ligar nessa ponta aqui, ó. Esse aqui é o caninho branco. E o água fria, o caninho da água quente, ó. Então, ó, tem até uma marquinha aqui, ó. Ele é azulzinho. Esse é a água fria. Esse vermelho aqui, ó. Quer dizer que é quente, né? Vermelho, água fria. Ó, água quente da esquerda. Beleza, ó, aqui que é, ó. Apertei aí, galera. Torneira da Deca, tá? Agora eu vou remover aquele esprugue lá. Vou passar a peda rosca aqui, nessa parte mais larga. Vou encaixar lá, depois vou apertar. Beleza? Depois eu mostro pra vocês aí. Então, lá, pessoal, removi o esprugue, tá? Tanto da água fria como da água quente, tá? Agora eu vou passar aqui 20 voltas de veda rosca aqui, ó, nesse nipple aqui, ó. Ó, segurando com a mão aqui, com a outra aqui, ó, esses nipples aqui, ó, e vou colocar eles ali, ó, tá? Esses dois nipples ali, só vou passar a veda rosca nesse lado aqui, beleza? Aí, galera, a torneira ficou bem firminha, bem borrachinha de vedação. Agora eu vou passar aqui, ó, 20 voltas, tá? Vou estar segurando a peça com a mão esquerda e vou rodar aqui o veda rosca aqui, ou a fita para front, né? Cada lugar fala. Vou dar 20 voltas aqui, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Beleza? Toma cuidado aqui, ó, para não deixar fechar lá na hora que você estiver montando. Eu vou passar aqui e já vou instalar lá já na volta, beleza? Ó, já coloquei aquilo ali, tá? Aquele ali é um pouquinho mais chato pra colocar por causa do móveis aqui, ó. Agora eu vou montar esse aqui, ó. Ó, já passei a 20 volta aqui. Ó, sempre que você for montar aqui, você vai com a mão certinho, ó. Porque se você colocar a chave aqui, se entrar torto, ele vai estragar a rosca. E com a mão, ó, você vai com a mão, encaixa ele lá certinho. Tem que encaixar ele certinho pra ver se vai, ó. Ó. Aí você vai dar umas voltas com a mão. Aí se ele estiver indo certinho, aí você coloca a chave. Senão não, porque vai que ele tá torto. Beleza? Aí, galera, com essa chave aqui, ó. Tá meio ruim de eu filmar aqui, que eu tô com a mão só. Ó, essa chave aqui eu tô apertando. Tá? Ó. Eu vou apertar aqui. Vou dar um toque colocando os nipples. Colocando aqui os engates. Então, montei aquele ali, pessoal, ó, que é água fria, que deu um pouquinho mais de trabalho. Agora eu vou montar esse aqui, ó. Que nem eu falei, esse aqui, ó, ele já tem uma borrachinha aqui dentro. Então você não precisa pôr veda rosca aqui, ó. Tá? Só você chegar com ele aqui, ó. Ó. Enrosquear ele aqui, ó. Tá, ó. Ele tem uma borrachinha. Não pode apertar muito, senão essa borrachinha morde. Ó. Acho que pode. Apertou com a mão aqui, pessoal. Eu vou colocar a chave, muito pouca coisa. Porque se você. Uma apertadinha, pouca coisa aqui. Porque se você apertar muito, já morde aquela borrachinha lá. E aí já fica vazando, beleza? Ó, pronto. Já era. Então aqui embaixo está instalado. Agora eu vou montar aqui a válvula. Ó, vou montar a válvula. E vou montar aqui o cifrão para liberar. A torneira está instalada. Antes de eu ligar a água, eu vou instalar aqui primeiro, porque eu vou ter que soltar a água aí, né? Ela vai molhar tudo aqui, que já tem um pouquinho de água aqui, beleza? Então vou instalar a válvula, a torneira está instalada, né? Então vou instalar a válvula para mim instalar aqui o cifrãozinho, tá? Para mim ligar a torneira, para mim testar, tem que estar ligado aqui, senão vai vazar aqui tudo no móvel aqui. Então, ó, geralmente essa válvula aqui, ó, você vai instalar ela, sempre ela quer ficar vazando, porque também ela nunca é certinha a boca da essa boca aí, esse buraco. Vai ver que aqui é meio ovalzinho. Então o que que é bom você fazer aqui, ó? Passar um silicone em volta aqui, ó, tá? Passa um siliconinho para colocar lá, beleza? Vou dar um pause aqui, eu vou passar o silicone. Então, galera, eu usei um siliconinho aqui, ó, pomadinha, tá? Passei aqui em volta tudinho, beleza? Agora eu vou descer ela aqui, ó. Ó, um siliconinho. Deixa eu pegar ela aqui. Ó, melei bem o silicone. Agora é só encaixar ela bem,
No capricho ali, ó. O silicone vai dar uma vedada aqui, ó. Beleza? Agora é só rosquear aqui a peça aqui para nós montar o cifrão. Beleza? Então, beleza. Apertei aqui, né? Bem apertadinho. Tá. Seladinho aí, ó. Né, ó. Silicone, você dá uma limpadinha aqui, ó. Passa um paninho, né? Se ficar algum silicone grudado aqui, ó. Tira. Beleza? Agora eu vou montar o cifrão. Cifrãozinho, ó. Ele vem aqui com várias medidas, ó. 50, né? E 40, 50, 60, 50, 40, ó. Aí você vê, ó, qual que é a sua entrada ali, ó. Esse aqui já tá até no jeito aqui, ó. Cortado na medida de 40. Primeiramente, você tem que instalar ele aqui, ó. Ó. Você vai colocar ele aqui primeiro. Vê se ele tem as borrachinhas aqui certinho, né? Tem as partes aqui. Vai instalar ele aqui primeiro. Tá, ó. Na parte aqui da válvula. Certo? Bem apertadinho. Ó. Ó. Beleza. Aí você vai instalar ele lá. Só que daí que eu gosto de fazer também para me instalar ele lá, pessoal. Eu gosto de passar silicone aqui também, ó. O silicone daí fica mais fácil dele tirar do que cola, tá? Então eu vou passar silicone aqui e vou encaixar ele lá. Então aí, pessoal, passei o silicone, né? Agora eu vou encaixar lá no, na saída do esgoto lá, né? Ó, encaixar lá com o silicone, beleza? Se um dia você precisar remover, o silicone é fácil de remover, beleza? Galera, então o cifrão tá instalado aí, ó. Agora falta fazer só a bolsa aqui, ó, onde a água vai ficar. Daí o cifrão já vem essa pecinha aqui, tal. Tá, pra você encaixar ela aqui, ó. Já para manter a bolsa feita, pra não vir voltar mau cheiro aqui, beleza? Vou encaixar agora essa peça aí e já mostro pra vocês. Então aí, galera, ó. Você coloca essa pecinha aqui, ó, cifrão. Ou senão você faz essa bolsinha aqui, ó. Que daí acontece, a água vai ficar parada aqui, ó. Que vai ter uma água. Então o mau cheiro não vai dar retorno aqui, beleza? O espaço tá meio reduzido aqui, ó. Mas já deu pra fazer uma bolsa aqui. Agora eu vou ligar a água e vou testar as torneiras aí. O esgoto tá ligado, beleza? Então é isso aí, galera, ó. Torneira tá ligada. Vamos testar agora, ó. Tem um pouquinho de ar no cano, porque a caixa d'água tava fechada lá. Então vai ter um pouquinho de ar aí. Tem que esperar a água dar uma cuspida aí melhor. Vamos ver. Ó, aqui é uma regulagem, ó, tá? Sempre aqui na direita a água fria. Aí aqui você vai trazendo pra casa e vai misturando, ó. A carga aqui ainda tá desligada lá em cima, tem que ligar o registro. Ó, então sempre do lado, a alavanca desse lado aqui, ó, sempre vai vir água fria. Aí já tá saindo o ar lá, que tem, já tá dando uma pressão legal, ó. E desse lado aqui, ó, aqui você vai ligar ela e aqui você vai puxando, ó. Aí você vai misturando, né? Água quente com água fria. Como a água quente tá desligada ainda, então a água não tá vindo aqui. Mas ó, a pressão tá boa, bacana. Tá saindo um pouco do ar aí. Torneirinha instalada. Não pode ter vazamento ali, ó. Tá tudo certinho, tem que examinar, tá? Ó, aqui também não pode ter vazamento. Obrigado, tá? Aqui, ó, não pode tá pingando nada, tem que tá sequinho aqui. O serviço tá aprovado. Beleza? Aí, galera. Show de bola, hein? É isso aí, galera. Então, o vidinho foi esse aí, pessoal. Da torneira aí, tá? Instaladinho. Já tá aqui aberto pra sair o ar, né? E os encanamentos já tava. A casa tá, foi feito, refeito o encanamento, tudo. Então, tem um pouquinho de ar aí. Mas já tá saindo bem a água. Beleza? Aqui embaixo, tudo ligadinho, tudo certinho. A bolsinha ali, ó. Beleza? Galera, gostou do vídeo aí? Deixa um like, compartilha o vídeo, vamos que vamos. Pega as informações aí, beleza? Fica todo mundo com Deus. E até o próximo, se Deus quiser. Tchau, tchau.